Quero aqui mandar um alô para os nossos conterrâneos, os nossos pilotos daqui de Ninho dos Pomares, o Marcelo Leandro, o Carlinho e o grande Alberto Lima. Alô aí, nossos pilotos de Ninho dos Pomares. Veja aí o nosso vídeo aqui da Feira Livre de Ninho dos Pomares, mostrando aqui um pouquinho da feira para todos vocês inscritos do nosso canal. O nosso fundo musical em ritmo de São João. Alô Maranhão, mandar um alô aí para Cícera Brilha, o Erlen daí do Maranhão, receba o nosso forte abraço para todo maranhense. Alô, São Paulo! Mandar aqui um salve para Maria Madalena, da cidade de São Paulo, Adão na Expedita, Jéssica Auleriano e toda a família Auleriano, receba o nosso forte abraço. Alô, Edivânia Batista, Robson Gonçalves, Alisson de União dos Pomares, alô, Juscelia Aureliano, o Léo do Nova Esperança, receba o nosso forte abraço, meu amigo. Alô, Sueli Moura, Maria Margarida, Ivan Caribe Ventura. Alô, Rubens Rodrigues, Jaqueline Lima, mão cheia da rua Juvenal Mendonça, daqui de Ninho dos Mares, Márcio Paulino, fiscal do povo. Oh, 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 oh
Essa aí, pessoal, é a nossa Feira Livre daqui de União dos Pomares. Vamos agora até a Praça Basiliano Sarmento. Essa é a Praça Basiliano Sarmento, que fica aqui no centro de União dos Pomares. Vamos dar um giro agora aqui para mostrar o mercado público de União dos Pomares. Esse é o nosso mercado público daqui de União dos Pomares. Esta rua é por trás do mercado público daqui de União. Esta rua é conhecida como a Rua do Peixe, onde acontece a Feira do Peixe, aí por trás do mercado público. Essa rua aí, você indo em frente, dá acesso à Rua das Pedreiras, conhecida aqui na cidade de União dos Pomares. Uma geral daqui da cidade de União, para todos vocês que são inscritos no nosso canal. Você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal, curta o nosso vídeo, compartilhe o nosso vídeo. Comente o nosso vídeo, ajuda o nosso canal a crescer. É isso aí, pessoal. O nosso vídeo foi esse. Espero que vocês todos tenham gostado. Você que já é inscrito, deixe o seu like, compartilhe o nosso vídeo. E você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal. E ajuda o nosso canal a crescer cada vez mais. Obrigado a todos. Que todos fiquem com Deus.